Olha, não fiz nada, fiquei esperando você pra gente terminar o nosso quadrinho. Ó, então colei a cianinha. Aqui, nesse daqui, eu coloquei uma pimentinha. Vamos mostrar, Cris. Olha que graça, gente, que charme. E nesse daqui, como é um torrador de café, um torrador esse, né? É. Eu vou colocar de resina, ó, é um torrador ou um moedor de café? Eu acho que isso é um torrador, gente, ou um moedor, não sei. Aqui na produção alguém sabe o que é? Fala aí, produtor. Ele disse que é um torrador. Então nós vamos agora com a pátina em cera. De café eu só entendo de tomar, gente. Né? Eu vou com um pincel de cerdas, não é um pincelzinho macio, é um pincel de cerdas que ele é mais durinho. Nós vamos pintar essa pecinha de resina de dourado. Inteirinha, tá? Na lista de materiais eu pedi pra você pátina em cera da Acrilex, ouro velho, mas tem a ouro iridescente, tem a dourado solar, tem verde, vermelha, marrom, todas as cores de pátina em cera. E olha que lindo que fica o efeito, né? Vamos lá. Longe do chão, serei os teus pés, nas asas do sonho, rumo ao teu coração. Permita sentir, se entrega pra mim, cavalguei meu. Vai se entregar pra mim como a primeira vez. Ó, depois de pintado com a cola branca Atelier, vou passar a colinha no verso e vou colar ou deste lado. Ó, vou escolher esse aqui, tá? Prontinho. Vai demorar alguns minutinhos para secar a cola branca. Enquanto isso, nós vamos aqui com as dimensionais, né? Que são as dimensionais glitter, que vocês sabem que eu adoro. E vou fazer um acabamento também. Então, vou usar aqui a glitter da cor ouro. Você pode escolher a cor que você quer. Vou fazer alguns detalhes, sempre testa antes. E vou fazer alguns detalhes no desenho. Na parede, quando esse, né, esse quadrinho estiver na parede, esse brilho dá todo um charme. Bom, enquanto eu vou fazendo esses detalhes, eu vou pedir para rodar a matéria do workshop que aconteceu aqui na nossa região com a Ana Maria Guimarães. Confiram. Olá pessoal, estou aqui com a Ana Maria Guimarães, que veio na nossa região promover um evento que vai explicar um pouquinho para vocês agora, que é a Maratona dos Pincéis. Ana, um prazer ter você aqui na nossa região e no nosso programa Arte Fácil, né? Eu que agradeço a oportunidade de estar pertinho aqui do pessoal, que eu adoro essa região maravilhosa, e da Keila, que é uma amiga antiga. Ah, obrigada. Ana, fala pro pessoal de casa o que é essa Maratona de Pincéis, como que funciona, que a Condor promove, que a gente ouve tanto falar e às vezes o pessoal de casa não sabe o que é. Explica um pouquinho pro pessoal. É uma sequência de pinceladas, é conhecer um pouco melhor do que é o pincel e os formatos, para que serve. Tem formatos diferenciados, leque, chanfrado, redondo, chato, cabo curto, cabo longo, pelos, cerdas, filamentos. E a minha proposta é essa, que as pessoas saiam do evento, saiam do projeto sabendo fazer a pincelada. E a leitura das pinceladas quando encontrar um quadro, um trabalho bonito, como você tem aqui na sua loja. E eu vi aqui uns pincéis bem diferentes, inclusive. Vamos mostrar aqui. Olha que pincel, né? Um pincel desse, no caso. O pessoal às vezes vê, né, no expositor, a gente vê um pincel desse. Eu que sou do ramo, nisso já sei pra que serve. Mas o pessoal que às vezes não pinta, não sabe fazer. Com uma ferramenta dessa, que tipo de trabalho ela consegue desenvolver, Ana? Nós vamos, né, durante o workshop, nós vamos estar desenvolvendo várias pinceladas, tá? Mas sempre tem uma leitura do pincel em relação ao seu traço e largura. E também a gente vai ter as vogais que vão ensinar o início das pinceladas.
A, E, I, O, U. Então, até nas pinceladas, a gente começa com A, E, O, U. Sim. É assim que começa tudo. E pintando com a ponta do dedo. Olha que legal. Bom, gente, então nós vamos fazer o seguinte. Agora você vai aí de casa poder conferir um pouquinho dessa maratona, desse trabalho tão lindo que a Ana vai realizar. Tá bom? Ana, obrigada, tá? Até a próxima. Eu que agradeço. Até mais. Fique com o evento, gente. Gostaram das dicas? Bom, agora como eu prometi, vou fazer uns detalhes com a Dimensional Glitter no pano de copa também. Vamos aqui. Como a gente tá com mais tempo de programa, que gostoso, né? Dá pra gente caprichar um pouco mais no nosso artesanato. Olha que detalhe. Lembrando que as nossas dimensionais, elas são para tecido. Então eu usei no quadrinho, mas o que eu estou usando aqui no tecido é a mesma. E pode ser lavado que não vai sair, tá? Não é a cola glitter, é a tinta. Por isso que a gente pode lavar. Olha
Olha que bonito. Só alguns detalhes, só para dar uma vida. Num instante você faz uma peça. Você pode presentear uma pessoa querida. Vem chegando o Dia das Mães. Ó, a gente já tá bolando peças maravilhosas pro programa. Pro Dia das Mães. Olha que lindo. Agora a gente só tem que tomar cuidado, né, pra não borrar. Porque demora um pouquinho com esse daqui pra secar. Vamos colocar aqui perto. Olha só que graça. Lindo, né? Gente, eu espero que vocês tenham gostado dessa dica. Mas vocês sabem que no próximo bloco a gente tem mais um lindo artesanato que a dona Leila trouxe e vai ensinar você a fazer. Então não saia daí, você não pode perder. Tá imperdível. Quero ser ao teu lado, encontro o inesperado, o arrepio de um beijo. Eu quero ser tua paz, a melodia capaz de fazer você dançar.